O Simples é uma simplificação do processo tributário, ele faz um único recolhimento, né, e depois a distribuição daquela sua contribuição para os vários tributos, né, da União, dos Estados e do município. Num país que tem elevada carga tributária, essa política diferenciada em matéria de tributação tem estimulado um processo de maior mobilidade empresarial, ou seja, as empresas micro poderem crescer, se transformar em pequenas empresas e criarem condições para se transformar em médias empresas. Nos últimos 10 anos, para cada 100 empregos formais com carteira assinada, 93 deles são das empresas que estão no Simples Nacional. Essa atualização que nós estamos fazendo tem como objetivo permitir que essas empresas continuem gerando emprego, pagando a massa salarial e possa participar um pouco mais do produto interno bruto. Fazendo referência expressamente às últimas alterações do Simples, eu acho que o sistema ganha. Ganha porque atualizou a faixa, que estava defasada em função da inflação, estabeleceu agora um regime de transição entre a faixa anterior e a nova faixa, de modo a que você não tenha o que se chama de morte súbita, ou seja, que você, por conta de um real, caia num regime muito mais penalizador. Então há um regime de transição em que você suaviza a tributação quando você muda de faixa. Tem ainda um aspecto muito importante, que é um parcelamento tributário que está sendo oferecido, sobretudo porque com essa grave crise econômica as empresas vêm se ressentindo e vêm se financiando com impostos. E acho também que esse regime consagrou uma ideia muito importante, que é a de oferecer a profissionais liberais de diversos setores a possibilidade, desde que garanta uma certa empregabilidade, um nível de emprego nas suas atividades, de também poderem se beneficiar com o regime simplificado de tributação. Ele realmente facilita muito a vida das empresas, porque além da carga, a complexidade na contabilização no Brasil é muito alta, né? Essa questão do Super Simples, principalmente para quem tem uma margem de lucro mais apertada, fica muito complicado você trabalhar com ele por questões de outros encargos que vêm do Estado. Os materiais que não têm substituição tributária e nem antecipação, a gente tem que pagar 5% de alíquota sobre essas mercadorias. Então, basicamente, assim, inviabiliza a compra de quem está enquadrado no Simples, fica inviável a compra dessas mercadorias vindo de oriundo de outros estados. Não há dúvida nenhuma que nós precisamos completar essas reformas, revendo o Instituto da Substituição Tributária, especialmente para não comprometer o crescimento e o desenvolvimento das micro e pequenas empresas. Os estados estão fazendo uma maneira que facilita eles arrecadar, mas tira completamente o objetivo do Super Simples, que é baixar o tributo para o pequeno comerciante e também para a sociedade. Desestimula a economia completamente, é lamentável. Eu espero que a gente consiga reverter isso. Acho muito importante nós trazermos aqui os representantes dos pequenos e microempresários, trazer aqui também representantes dos consumidores e trazer os governos do estado, para que a gente posso fazer um debate e, à luz desse debate, dessa discussão, ter um encaminhamento.